Está sendo organizada a primeira edição do casamento comunitário desse ano. A data já está marcada para dezembro e os preparativos estão sendo feitos de forma que mantenha a segurança de todo mundo. O Márcio Freire foi conversar com um dos casais que está se preparando para dizer o sim diante de todos. E a gente confere agora. O casamento é o sonho de muitos casais. E não é diferente para a dona Maria das Graças e o seu Manuel. Eu sempre sonhei com esse momento, né? Não dava, ia adiando. As condições não davam, mas isso nunca saía da minha cabeça, do meu sentimento. Eu queria muito isso aí. Dona Maria das Graças tem 53 anos e o seu Manuel, 58. Os dois se conheceram em 1987 na Rodoferroviária de Brasília. Eles trabalhavam no local. Seu Manuel sempre visitava a lanchonete onde a cabeleireira trabalhava. E não demorou muito para os dois começarem a namorar. Eu passava por ali, sempre dava uma olhadinha na farmácia e tal, né? E via aquela morena, né? Vistosa, né? Bonita toda, né? Toda caprichada, toda pintada, né? Tal. E aí fui me animando, né? Aí um dia, coincidentemente, ela foi pra lanchonete e eu chegando lá, né? Dei uma olhadinha assim, ela fazendo de conta que tava, né? Fingindo que não tava me observando e eu só de olho. Desde que começou a namorar seu Manuel, dona Maria das Graças sonhava com o dia do casamento dos dois. Um desejo que teve que ser adiado por conta dos acontecimentos da vida. A família foi aumentando, vieram os filhos e os netos. Mas você pensa que ela desistiu? De forma alguma. Depois de 33 anos de relacionamento, o sonho agora vai se tornar realidade. Essa festa só vai ser possível porque a filha da cabeleireira fez a inscrição da mãe no casamento comunitário do GDF. O casal é um dos 40 selecionados pela Secretaria de Justiça e Cidadania para a primeira edição do casamento comunitário deste ano. Apesar do grande número de inscrições, nós, pensando nesse período de pandemia, selecionamos apenas 40 casais. A ideia é que ano que vem a gente consiga fazer várias edições. Mas o importante é começar e ajudar tantos casais a realizar o seu sonho. O importante é tornar esse momento inesquecível. E agora é só segurar a emoção. A cerimônia está prevista para o dia 6 de dezembro. A dona Maria não vê a hora. Estou muito ansiosa, gente. Anda logo. Não sei se eu vou conseguir esperar mais um mês e pouco. Enquanto o grande dia não chega, o casal é só amor. Eu junto com ela há 30 e poucos anos, o amor é o mesmo. Não muda. Significa o complemento de toda a felicidade que a gente passou. Toda a luta. E sempre almejando chegar esse momento. E graças a Deus chegou. Assim, eu nunca me esqueci dessa hora. Eu sempre falei pra ele, a gente vai casar um dia. E se fosse, não foi agora, não sei se vai dar tempo. Tá aí, muito bacana o pessoal realizando o sonho de tanto tempo na espera, né?